fechamos assim com um cenário maravilhoso. Eu acho saber também um comentário bem sucinto a respeito da sensibilidade do maestro Diogo, que teve a sensibilidade de dividir o concerto em duas partes. A primeira parte, uma parte clássica, e a segunda parte só de músicas populares. Parabéns ao maestro Diogo pela sensibilidade em fazer um concerto dividido em duas partes, em que a primeira parte, o clássico, e a segunda parte só de músicas populares. Parabéns a você e a todos os músicos da Sociedade Musical Euterpe Madalenense.